acidente. Nem pense nisso. Thank you.
pronto! Os humanos feriram vocês. Agora vocês...
vocês devem mostrar o significado de retribuição. Mandou bem! Deixei você com a cara no chão, né? Yeah.
Flash! É assim que se faz. Eggman! Isso vai doer. Flash!
bom ir.
Capturem território. Mantenham a posição. É bom estar de volta. Vamos! Você é passado!
aí, Sinô! Eita porra! Peguei ele! Inimigo marcado! Tá indo, granada de flash! Vai deixar isso jogado assim? Isso aí, porra! Pega! Ataque meu alvo! É isso aqui! Vocês morrerão! Aprendi direitinho com o meu velho! Isso aí, porra! Bolsões! Quem quer brincar? Coisa linda! O que tá fazendo? Eu nunca vou me cansar disso. Isso fica comigo. Olha a granada de pé! Inimigo à vista! Quanto? Ah, é isso aí! Senta o dedo! Chegando, uma granada de flash! Isso fica comigo. Eu ainda dou conta. Humanos avistados. Mandou bem, cara! Granada de flash! Alvo na marca! Seja fogo, imbecil! Agora posso brincar. Alvo avistado!
Como vocês humanos costumam dizer, é pegar. Ah, é isso aí. O quê? Não, não é. É isso aí! Humano marcado! É isso aí! Granada de flash saindo! Munição é minha! Fácil demais! Granada de flash! Aí vem ele!
Então você acha... Ah! Tudo limpo, Gears. Prossigam. Me ajuda aqui! Anda! Vamos mostrar a eles como a gente faz! Eu vi ele! Como se faz isso? Ah, você tá morto!
Granada de fragmentação! Jogando granada de fragmentação! Tô protegendo! Você tá na minha lista, amigão! De que lado você está? Lançaram granadas de fragmentação! Uma menos para poluir nosso mundo! Hora de matar! Boa!
querendo encarar? Saindo granada de flash! Inimigo avistado! É, alguém pode vir aqui. Não! Algo na marca! Coisa linda! Ah, isso aí! Eu tenho bastante! Galvinho! Inimigo marcado! Sim, nas dificuldades. Começou o jogo. Veja e aprenda.
Vamos! Jogando um flash. Não vai tentar isso. Lançando uma granada de flash. Neutralizado. Esse macaco morre por morrer. Inimigo avistado. Lançando flash. Massacrar. Vasculhando. Passe em profundidade da bomba, malandro. É isso aí! Coisa linda! É isso aí! Dentro dedo! Inimigo avistado! Não me afasta, não é? Aliado ferido! Morre, morre, morre! Inimigo avistado! Hora de matar! Valeu! Lançando um flash! Granada de flecha a caminho! Isso aí, cara! Vou fazer bom uso disso.
Vamos! Ataque meu alvo! Cuidado, cuidado! Vou ajudar! Valeu! Lançaram granada de fragmentação! Coisa linda! Inimigos! Mais uma granada de flash! Sofrendo o inimigo! É isso aí! Servir. Cuidado, cuidado, tô indo ajudar. Isso aí, porra! Contato com o inimigo. Não cuido disso. Inimigo avistado. Não! Granada de fragmentação! Flash! Ai, merda! Pegando um flash! Lançando granada de fragmentação! Deixa eu te levantar! Contato com o inimigo! Granada de flecha a caminho! Mire na minha mata! Granada de flecha a caminho! O jeito que meu pai ensinou! Estou ferida! Ah, isso aí! Eu tenho bastante pra vocês todos! Beleza! Qual é? Não faz isso comigo agora! Olhos no alvo! Não! Eu tô bloqueando meu tiro! Granada de flecha a caminho! Ninguém pro trem! E vem ele! Alguém mais viu aquilo? Me ajuda! Aliado ferido! Peguei você, cara!
bastard. Hora de matar! Inimigos! Vamos lá, tenta na próxima! Tchauzinho! Avistados. Beleza! Inimigo avistado! Uou! Vamos detonar! Jogaram granada de fragmentação! Na mosca, rapaz! Deixa comigo! Marca! Lançando um flash! Ei, como não vai? Paciência! Inimigo marcado!
jogando granada de flash! Não tem como parar isso! Passe em profundidade da bomba, malandro! Cansar disso! Inimigo avistado! Vamos lá, tenta na próxima! Avançamos! Isso! Você tá morto! Uma guerra pela sobrevivência.